bom? Obrigado por todo mundo aí que já comprou no final de semana. Lembrando que é 45 mil reais o Pix. Não vai deixar você rico, né? Mas vai dar pra pagar uma continha, comprar um carrinho, uma motoca, beleza? E pro maior comprador, 5 mil reais pra fortalecer aí a galera que apoia a gente aí, tá bom? Na promoção sai 89 centavos o número. Tem a 1 real, tem a 1,20, mas um único número, 1,39. Beleza? Dá pra todo mundo participar. Só o ouro, bacana. Sorteio previsto agora pro mês que vem, começo do mês que vem. Essa vai rápido. Então corre, aproveita e vamos que vamos. Boa sorte pra todo mundo. Rapaziadinha, tamo aqui, saindo da cidade conhecida aí como 30, né, aqui Campo Verde. Aqui é o Trevin, pra trás aí Miritituba, aqui pra frente é Santarém, tá bom? A concessão do pedágio vem até aqui, ó, até nessa faixa e acabou. Você pode ver que não tem nem faixa aqui, aqui deve ser bom pra andar à noite. Bem bacana, na chuva também, é da hora. Aí tem hora que você tá lá, tem hora que você tá aqui, tem hora que você tá comendo faixa. Beleza? Pra cá uma vez eu fui há muito tempo. Eu nem lembro mais aonde é, nem os lugares, né? Tem uns 4, 5 anos que eu fui lá. E tamo retornando, positivo? Carregadinho de milho aí, o Mirite, o rio tá baixo. Aí a descarga tá meia lenta, porque eles esperam o rio erguer pra poder tá descarregando. Então estão descarregando na parte da noite. Tá tendo pouco carregamento agora, final de ano. Todo final de ano é assim. Pouco caminhão também, a galera aí, a maioria foi embora. Tem lugar aí que ainda tá tendo, que começa alguma coisa. Tem lugar que tá terminando. Barcarena tá bombando. Tem muito milho pro Rio Grande do Sul também. Mas a gente tá aqui, firme e forte no Mirite. Olha ali, já começou a parte boa. Aqui alguns buraquinhos. Estamos aqui a 20 por hora aqui, ó. Aqui já começa um chãozinho aqui. Olha ali. Eu ia passar um preteamento ali agora, hein? Ainda bem que eu não passei, ia só perder o produto. Na volta então dá pra gente vir, dar um grau aqui no 30 e ir carregar. Olha a poeira que tá aqui. Tá pega, não sabia que acabava o asfalto tão rápido assim não. E é trechos, né? Trecho de 5 km, 10 km, 15 de chão aqui no 30, me falaram, né? Então, olha aí, caindo aqui no chão agora. Esse pequeno trecho aqui, eu nem sei de quantos km que é de chão. Rapaz, pensa num chãozinho ruim, tá pior do que as fazendas que a gente vai. Olha. Vamos por aqui pra ver a velocidade. 10 por hora, meu Deus. Vai empoeirar tudo de novo. Acontece, é assim mesmo. Imagina aqui se chover. Se chover aqui, fica bom, hein? Um barrinho bom, bacana. Olha. Tem até um riozinho aqui. Essa água parada assim, ó, ela é boa pra cobra, né? Aí deve ser um criame de cobra. Que nem eu costumo falar, um pé de cobra. O caminhão aqui é, tem 2 dias que o pessoal tá sabendo que eu mudei, né, de caminhão. Então ainda tá, pouca gente tá conhecendo. Vou ver se eu coloco o meu nome aqui no cantinho aqui, porque tem 2 azul na firma. Pra evitar conversa, né, firma aí muita gente. Converseiro é grande, firma grande é, tem muito disso, né. Mas cada um sabe o que faz. Positivo? Vamos indo aqui, devagarzinho, pro vídeo não ficar demorado. Quando eu estiver terminando esse chãozinho aqui, eu volto. Estamos aqui 15 por hora. É
feio aqui, hein? Nem lá pra Margarida, fazenda Margarida, onde o pessoal não quer ir, não é ruim de jeito. Você tá doido. Dá uma olhada quem tá vindo ali. Escaninha, frente baixa. Com certeza é a Paquita. Na ida eu passei por ela. E olha ela vindo aqui devagarzinho no chão aqui, ó. Você tá doido, hein? Vamos ver se ela reconhece a gente ou vai reconhecer. Ah, não queria abrir o caminhão. Poeira, menina. Olha lá, ó. Aí, tá vendo? A Paquita. Aí trabalha, hein? Você tá doido. Mulher trabalhadeira essa daí. Vamos seguindo aqui. Daqui a pouco nós retornemos aqui. Rapaziadinha, vamos que vamos. O poeirão aqui tá no 12. Você tá doido. O tempo fechou, tá vendo? Se querer chover, o cabo não passa ali. Tem um morro ali, o Morro do Pinche. Meu amigo do Meteor já passou a coordenada. Olha. Cara, é doido. Vamos aqui, subindo devagar, ó, tipo, pra não derramar água do corote. Poser. Primeira simples. Bloqueio automático do Vorvão. E quem vai botando marcha pra cima é ele, viu? Segunda reduzida. Caminhãozão é inteligente, hein? Vamos que vamos, vamos que vamos. Vê se nós chega no tal do Santarém ainda hoje. Eita, parece que vai chover mesmo, hein? Escureceu o mundo aí. Lá na frente, não sei se é poeira, se é chuva. Vamos ver o que, que essa viagem nos reserva. Até no chão é loucura, meu Deus. Pode passar, quem quiser passar, pode passar. Que eu não tô com pressa. Lá é chegar e descarregar. Poser. Olha. Vai querer chover. Deu dois pingas aqui já. Chover nesse chão aqui. Não tem quem anda não, né? Não sei. Perigoso, umas pontes de madeira ainda, uma baixada aqui. Aqui nem ponte tem. Olha lá, o manzão vai na frente. Quem vai soprando é ele, viu? Rapaziadinha, vamos aqui escalar na serrinha aqui. Será que esse aqui que é o Morro do Pinche, velho? Ele é liso, esse barro amarelo aqui, se chover. É liso demais. Baixei bem pouquinho, tá vendo aqui, ó? Quase menos que um com um dedo. Deixa eu erguer um pouco. Tem que ser mínimo, né, pra não entrar poeira. Aí. Aquele negócio preto lá protege. Pra você escutar o barulho do motor. Olha lá, agora ficou bom. Mínimo, mínimo, mínimo. Porque eu, se eu não ouvir o barulho do motor, eu patino, aí eu não posso patinar, entendeu? Aí você vai aqui só no giro. Às vezes não dá muito certo, não. Olha lá, 1400 giros subindo a serrinha aqui. E ele é comprido, hein? Ó, de onde eu venho subindo ele lá, ó. O caminhão só vem pedindo marcha, menino. É doido. Deu uma chuvinha aqui, ó. Só pra molhar o chão. Olha ali. Será que passa, meu Deus? Acabou de chover aqui. Tomara que dê pra subir. Olha aqui. Começou o barreiro aqui, ó.
Olha lá, ele é escuro. Acho que aqui que é o Morro do Pinche. Ah, vai ter que subir. Olha, é uns 300 metros de subida. Aê, caminhãozão, menina. Segunda reduzida aqui, poser. Manual 12 por hora. Estamos vencendo o morrinho aqui. Vamos ver se nós. Ó, querendo patinar. Esse morro é grande, o cara tem que vir firme, hein? Choveu ali ainda. O cara tem que entrar firme, entrar certeiro ali. Balar lá embaixo. Morrão, hein? E andaram cortando ainda parte dele aí. Imagina quando era da altura daquele poste lá, como que subia lá em cima. O cara falou 20 km de chão, parece que eu já andei uns 50 aqui. E tem outro morro lá, ó. E agora choveu, meu Deus. Tava uma poeira danada no começo do vídeo, agora choveu um pouquinho aqui. Eu acho que chove só no morro aqui pra ninguém subir. Só pode. Eu não lembro desse trecho.